Pode botar aqui por cima. Hello, princess. Vendo botar aqui. Como é abusado a pessoa. Vou cortar o cabelo do pai. Hoje, meu bem, que eu cortei na tesoura. E eu nem gravei. Hoje eu vou gravar. Hoje eu vou cortar na máquina. Tu tá confiante com isso? É. Eu dois, eu não sei não, quem sabe, né? No dois, no um embaixo. No dois em cima e no um embaixo. No dois em cima e no um embaixo? É. É abusado, olha. Isso é do miso, tá? Essas coisas aqui. Aqui o... Ah, moleque, eu tô... O telefone não existe. Então. Tô muito profissional. No vídeo eu contei lá fora. Então conta lá fora também. Ai. Ei, Tainá, conta lá fora que tu vai encher de cabelo aqui. Você viu? E aí? Olha aí, muito louco, ó. Cuidado que é aí, né, né? Sim, mãe, eu tô... Já tá ficando branco, eu vou te dar pelo branco. Eu só parei o pé? Não. Tem um fiozinho aqui que ele tá pegado. Que hora que ele vem, né? Umas 4 horas. Vou dar estiloso assim, hein? Vamos deixar assim? Já tem aqui, ó. Vamos deixar assim que tu tá estiloso. Puxa aí. Vamos, pai, deixar não, assim. Não, meu papai não é gay. Ixi, quem tem a ver com a outra? Não, vou ficar com o cabelo cortado de um lado e do outro, é cabelo de doido. Ele tá na quarentena, mas não tá andando. Eu tô ficando muito profissional, hein? Olha. Eu tava fechado pra quê, pai? Pra não cantar agora? Pro jornal. Ai, meu Deus. Já pode fazer minha propaganda, tá por aí que eu tô cortando cabelo, o seu, no caso, dos outros não. É, coisa muito legal, como tá, viu? E na tesoura é mais sofrida, hein, filho? Agora vamos para dois em cima. Olha aí. Eu vou tentar assim, dá pra ir. Agora eu consigo também. Por que o cabelo de mulher não cresce assim, hein, mãe? Não sei. Rápido desse jeito, hein? Por que tu não vai daqui pra lá? É o jeito que pedia, como é que é daí de lá pra casa? Hein? Meu Deus. Agarra, o bicho não dá dentro.
bicho não dá bem, tem que ser devagar, né? Tu vai de onde tu quer fazer? É isso aí. É assim, né, menino? Fora a outra. Tu tá gostando da experiência, pai? Fala! Tá meio difícil o negócio. Por quê? Não sei. Eu quase morro de rir cortando a dormida. Dá não por esse lado, ó. Não dá. Não dá não, pai, por aquele lado ali. Por quê? Tá muito difícil. Ai. Pezinho. Olha aqui, pezinho, onde era que tava? O pezinho. Ele vem fazer um potinho que eu não achava bicho. O que você tá fazendo lá dentro? Tô procurando as sandálias. O que esses meninos estão aprontando? Onde tá o torno? Tem um aqui. Então pega essa bicha assim. Farra assim, ó. Com essa bicha aqui, ó. Acho que aí você fica pra dentro. Não é nem eu também vou botar. Caiu pra vir até aqui dentro. Corta no ladrão. Cadê? Meu. Vai. Não sei fazer com isso. É só ir fazendo tá assim, cortando, ó. Né? Esse é o zero, hein, mãe? É o contrário, mãe. É? Né, pai? É. É, mãe, ó. É, assim mesmo. Entendi. Não, de assim, de cabeça para trás. É. Não corta, rapaz. Não corta, não. O que a gente vai fazer? Pelo ela tá mãe. Com medo, a senhora. É o que eu estou, eu faço. Olha, meio que... Tem que cortar com a tesoura esse cabelo aqui, ó. Corta não esse estrelho aqui, Tainá. Cadê os teus? Os meus que não cortam nem, que não tem mais nenhum. Aqui não corta não, ó. Você quer arrancar da cabeça. Ah, vem daí. Ah, agora a senhora vai, é. Deixa eu ver como é que eu tô vendo aqui. Ela vendo eu fazendo a primeira vez, aí vê como é que é. É assim? É assim. Ela vai encostando a cabecinha assim. Ah. Não vai estar certo não, Nani. Deu certo não? Deu não. Por quê? Não corta não, nós. Tem não. Só postou juízo. Não tem nenhum nessa casa, não vai dizer não. Tu não tem. Tem não. Os meus já joguei fora. Esse daí ela... presta, mãe, porque a senhora não sabe usar ele. Tu é doido, você trabalha de artista. Lá em casa eu faço melhor quando chega lá, construir. O celular me engordou. Não, eu não foi não. Não. Meu velho, eu acho que você tá enganado. Eu também acho. Tá enganado é o celular comigo. Tu não engordou não, é? Eu não. Eu falei pro seu lá, domingo, que só tinha engordado. Mas ele, eu digo pra ele, mas ele tá comendo, eu tô vendo que ele tá gordo, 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 porque ele tá comendo de maqui, ó, também ele quer você ter que tirar daqui. Não consigo não. Sai na porta lá. Prontinho. Ih! Mostra ali como é que ficou ali com a câmera. Sentei de novo. Pra quê? Olha aí, peraí, deixa eu mostrar de perto. Rapaz, você é muito profissional, essa menina. Olha. Gostou, gostou, gostou? É coça de pé. Tira os cabelos aí, vai, tira os cuidados.